Não, olha, galera, vai dar isso. Vocês vão parar no YouTube, hein? Que isso, tamo aí. Oh,
Relembrando, marombas. Do fundo do baú. Do fundo do baú. Só alegria. Socializar, hein, galera? Isso aqui, valeu, Mário. Rock and Roll, assim vocês gostam, né? Ah, quem gosta, chega de boa. É só brincando, né? Não, só brincando, nem sei. Vai ver isso aqui. Toma um copinho.